Amorosos que acompanham meu canal, tudo bom, gente? Vou começar um vlog para vocês hoje do meu dia. Eu vou agora sair com a minha mãe. Minha mãe acabou de chegar, veio de surpresa. Eu não sabia que ela ia vir hoje para cá. E hoje é aniversário dela. E aí, gente, eu tô aqui num desafio aqui. Que amanhã tem festa de Halloween na escola da minha filha. E eu inventei de fazer fantasia, só que eu não sou muito boa pra costura, né? Acertou, miserável! E aí e ela vai de Minnie lá, outro nome lá de Halloween. Ela vai de Minnie. E aí eu tinha um pedaço de pano vermelho e falei, eu faço a saia, né? Em vermelho, depois a gente coloca umas bolas brancas na saia da Minnie. Gente, eu tô desde ontem tentando fazer essa saia, godê. É tão fácil de fazer, só que o tecido era pouco que eu tinha aqui. E saiu uma saia meio com uns bicos, assim, gente. Eu nem vou mostrar, gente, porque é vergonhoso uma coisa dessa, né? A pessoa não sabe costurar direito. E aí minha mãe chegou aqui e foi ver a saia. E falei, graças a Deus você chegou pra você me dar uma luz, né? Que aí minha mãe sabe costurar, falei, você tem medo de fazer pra mim. E aí minha mãe falou assim... Imagina que a menina vai usar um negócio desse. Eu falei, mãe, tá bonitinho. Minha mãe falou assim, não, não tá. Aí agora ela falou que não, que ela não vai fazer, ela não vai deixar a Beatriz usar aquilo. E aí agora a gente vai lá comprar tecido, um pedaço de tecido, um pedaço de pano, que ela vai fazer a saia pra ela. Porque ela falou que aquela saia ali não tem condições da menina usar. Assim, gente, ela ia usar, por mim ela ia usar, porque era o tecido que eu tinha aqui. E eu fiz, gente, eu não vou mostrar. Tá bom, depois eu posso até mostrar. É porque não saiu muito certinho, sabe? Saiu, não saiu godezinha, saiu com os bicos assim, meio que estranhos assim e tal. Mas eu, pelo menos, eu tentei. Minha mãe falou que não tá bom aquilo, que é pra gente ir lá comprar o tecido. Aí agora eu tô indo lá comprar o tecido, que ela já vai fazer hoje, porque é pra Beatriz usar amanhã. E eu ainda tenho que fazer o quê? Tenho que fazer um pratinho para ela levar para a escola também, amanhã, que eu não sei o que que ela vai fazer. E aí, daqui a pouco, ela chega da escola, aquela aglomeração. E aí, eu vou ver com meu pai, porque assim, eu não sabia que minha mãe vinha para cá hoje. Igual eu falei, ela chegou de surpresa. E já que ela tá aqui, né, que ela veio, que ela teve que subir para resolver um negócio com meu pai do portão, né, que ela vai ajudar a escolher o portão, porque a gente está em reforma aqui, né, o pedreiro está reformando agora a garagem. E aí tá trocando o portão. Aí depois eu mostro pra vocês lá em cima. E aí ela veio pra escolher o portão. Aí já que ela já veio pra isso, né? Já tá aqui. Aí eu vou ver se meu pai compra um bolinho pra gente cantar um parabéns pra ela, já que ela já tá aqui, né? E é isso, eu vou mostrando um pouquinho do meu dia pra vocês. Hoje agora eu vou lá na loja comprar o tecido. Porque mais tarde o rapaz do portão vai vir pra cá pra ela poder escolher. E ainda tem que fazer essa saia hoje. Tem que fazer o um negócio pra Beatriz. Um pratinho para levar amanhã e já são 2 horas da tarde. Então tem que dar uma corretinha lá para ver se ainda acha esse pano vermelho de bolinha branca que é a roupa da Minnie. Aí eu vou levando vocês comigo. Ah, esse é branco com a bolinha preta. Tem que ser assim. Tem que a bolinha preta. Ah, mesmo, e aí tá aquela mesmo. Hoje dessa minha se tirava a saia rasgar tudo. Ah, a salva dela, salva ela, não sabe.
tudo que você vai fazer bebê é dobrado desse. Aqui põe zip, põe botão, põe é minha sede e aquele pirata. Eu, quando morava aqui, eu só vinha aqui. Tem muito tecido. Que saia você tá falando? Já se mostrou lá o dedo no estampado. Aquela... Saia? Vestido? Não, o que tá na coisa lá que ela sai o dedo como eu tava ensinando. Ah, da. Tá, do... Esse tecido aqui fica lindo aquele lado da fora. Não, como mas a gente. Mas usa. É, o tecido é assim, ó. Aqui, ó, a costurinha dela, então a saia vai ficar desse tamanho. Uhum. A barriga. E aqui e dá aqui... pra tirar o cos, né? É, o cos é daqui. Fazer até o lacinho. O lacinho, se você não achar arquinho. Faz aquele lacinho. É, assim, ela entendeu? Sim, ela amarra, ela gosta de amarrar esses laços. Aí você me dá uma linha vermelha. Esse pós aí eu vou pôr de laço. Vai ter que ser um laço largo. Nova saia agora, uma saia decente, né, Bê? Que a vovó chegou para salvar a pátria. É, porque aquela lá, não vou nem mostrar como que tá, né? A vovó chegou para salvar a pátria, né? Fala oi. Oi. Sem avô aqui ninguém faz nada. Sem vovó. Aí nós fomos comprar mais tecido. É vlog do vlog? É. Vamos comprar esse tecido. Fomos em duas lojas, porque já tá em falta. Porque acho que teve muitas mini por aí nesse Halloween. Porque na primeira loja não achamos pano. Aí tivemos que ir em uma outra loja para poder comprar esse aqui. Ainda vamos fazer a tiarinha da mini. E aí a volta tá fazendo a saia ali. Aí quando tiver pronto a gente termina de gravar a saia pronta. Cortando mais a barra? Muito comprido, vai sobrar, tem que dobrar a mão. Terminar de finalizar meu vlog hoje, que eu não terminei ontem de gravar, porque eu queria mostrar pra vocês hoje a festa do Halloween. A festa não, né? Os preparativos das meninas aqui pro Halloween. E aí ela tem que levar um prato também. Aí eu fiz esse bolo aqui, decorei mais ou menos, tentei recortar no formato de um caixãozinho, mas não saiu muito bom não, porque o bolo ainda tava meio quente, esse bolo é nega maluca, ele é muito mole. Então, na hora de eu recortar aqui, ó, só essa parte ficou certinha e aqui ele quebrou. E aí, eu joguei a cobertura por cima, um granulado, derreti chocolate branco e fiz essa cruz aqui no meio. Ah, mas tá ótimo, porque também vai valer nota, então... Tentei fazer o melhor que eu pude. Então, é esse daqui que elas vão levar. E deixa eu mostrar que elas estão se arrumando ali. Terminando de se arrumar. Estão pelada não, né? Aí estão ali, ó. As... Estão terminando de se arrumar. Vai pôr. E essa é a saia, gente, que tanto deu trabalho ontem pra achar esse pano e terminar de fazer essa saia da Mini. E aí a orelhinha também a gente fez em casa. Uhum. Vira aqui, mãe. É. Ai, quieto. Quem? E aí eu ontem nós fizemos a orelhinha. Quedo? E minha mãe fez a saia. Aí na hora que elas terminarem, eu mostro finalizada.
Ó, tô com o pescoço todo machucado ali, ó. Já secou o sangue? Não secou ainda. Ainda não, vai né? Vai secar. Se não secar, vai secar. Aí na hora que elas terminarem de se arrumar, eu mostro pra vocês. E finalizo o vlog, porque eu não quis finalizar ontem, porque eu queria mostrar hoje pra vocês os preparativos delas pra festa delas de Halloween. Aí como eu recortei o bolo, aí sobrou essas... Esses retalhozinhos aqui, eu não quis jogar fora, né, gente? Aí tô pensando em fazer uma outra receita, que esse bolinho aqui, aqueles popcorn, esse pop alguma coisa, que é aqueles bolo igual pirulito, mas tava querendo fazer, mas não sei se vou fazer não. Aí daqui a pouco eu mostro mais pra vocês e vem finalizar. Agora estou gravando. Tá gravando. Só pra finalizar. Chegou. Pronto, agora já tá indo, que a perua chegou. Yes. Boa festa, bom Halloween. Pega o bolo, Beatriz. Ai, não, você cuidar com esse bolo, hein, que tá mole pra você não. Nossa, não tem nada pra cima, deixa na minha. Segura embaixo, assim, ó. Bem aqui. Deixa ó. Que ela, Beatriz, aqui, ó. No... É, tá. Cuidado, né? Cuidado. Vamos ver esse quarto. Meu Deus do céu. É isso. A outra deixou até a prancha ligada aqui, sim, outra agora. Olha, na tomada. Ponto de pôr fogo aqui dentro da casa. Ligar aqui. Ai, meu pai. Aqui é o sangue que elas fizeram, ó. Sangue artificial, né? E aí fica bagunça pra quem limpar. Pra quem limpar, né? Acertou, miserável. Bom, gente, eu tô aqui no quarto agora. Já vim pra minha cama que eu vou... editar esse vídeo agora. Hoje é terça-feira, esse vídeo era para ter ido pro ar ontem, né, que é dia de vídeo segunda, mas vou postar hoje, porque eu queria mostrar para vocês a finalização, as meninas arrumada, né, que foi o título aí do vídeo. E por isso que eu vou postar hoje, porque o dia de postar vídeo é de segunda, né? Mas não deu, vou postar hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aí já vim aqui pra minha cama que eu vou editar esse vídeo agora. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou do vídeo, clique em gostei pra mim. Dê meu joinha. Se inscreva no canal. Não esqueça de ativar o sininho de notificação. Deixe seu comentário aqui pra mim. E é isso, gente. Eu não vou aparecer pra vocês agora porque eu acabei de acordar, né? Daquele jeito. E eu tô até mais assustadora que as meninas, parecendo o próprio Halloween mesmo. Então é isso, gente. Um beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!